Botão direito você consegue dar soco. Mas aí você consegue personalizado. Criar. Já tá selecionado. E agora convida ele. Não, aceita aí o. Aceita o convite. Eu aposto um quadrilhão do mundo. Aceita o convite aqui pra ele, alguém? Vai, Buenos Aires! Ali no grupo, ali no grupo. Buenos Dias, vai! Eu que coloquei o nome Buenos Dias. Sério? Eu acho que é isso. Let it go!
se você fizer nem pensar no soco. Ah, eu não vou dançar. Lembrando que dá pra dar soco, hein? Vinícius! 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 Ah, deixa eu dar mal de novo. Deixa eu dar mal de novo. Esses dois cachorrão, hein? São dois cachorros. Ah, Vinícius joga bem. Vinícius joga bem. Ai, cadê o outro? Não rela nele, hein? Eita, o Vinícius tá focado, ele não sabe. Não, essa só sai ela, não quer só pra dançar. Ai, como eu queria que o Vinícius. Pô, tudo Vinícius vem! 2-0, 2-0! 2-0, vitória do Vinícius vem! Vinícius ganhou! Mas é melhor de 3! Eu quero a moto! Ai, sai daqui, bicho feio! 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 Ai, sai daqui, bic
A polícia. Ah, não é possível. Eu fiz o time certinho. No meu YouTube. Ah, ganhei. Toma, gente. Você ah, é? Quem que vai levar soco aqui? Dá um soco na boca dele. Nossa! É isso que eu gosto, filha. Mete teu coro nele. Que é isso? Quebrar um pau, filha. Na boca. Ah, ué. Nossa, nós dois. Não, tô me arrumando errado. Que isso? Eu quero que eu sou ruim. Aê, aê, aê. Tá de novo. Ui. Não vale um. Agora eu fiquei bravo. Vai pra minha, quebra no soco. Que isso? Não! Vitória do JP. Você tá ensinando pra ele? Botou o esquerdo pra dar soco também? Ó. Eu sei. Pra direito dele. Direito? Ah, aqui também é direito. Eu vou clicar em jogar ali. Ó, W pra ir pra frente, D pra ir pro lado, A pra ir pro outro, S pra ir pra trás. Aqui é pular. Se você apertar duas vezes, você não dá. Se você apertar duas vezes, você não dá. Se você consegue quebrar bloco. E daí você aperta o botão esquerdo pra dar soco. Você aperta o A pra ir pro lado, tá? É simples os quatro botões. Você pula duas vezes e você consegue quebrar o bloco. Ah, mas eu não sei. Não, peraí, eu vou tirar nele. Aqui pula, se você
apertado, às vezes você agacha e cai pro bloco aqui nele. Mas tipo, aqui dá pra agachar ele, não mexe. Aqui dá pra ir pra frente, D pra ir pro lado, A pra ir pro outro e A pra ir pra trás. Tá pronto? Vamos nesse primeiro. Também dá. Vai ser mais fácil. Daí aqui é pra pular. Vai no grupo. Mas aí como você vai mexer no mouse? Convida ele. Aí. Joga até a casinha do cachorro. Você sabe como que faz? Jogar, você já jogou algum jogo tipo W pra ir pra frente? Ah, ele joga desde o menezinho, fica tranquilo. Eu tô falando do pedestal, W pra ir pra frente. Barra de espaço, WSAD, os se botões. Se você apertar duas vezes, e o pequeno querendo te ensinar. Ele jogava dele quando usava a prova no meu colo? É, meu filho! Mete o som pra ele, então! O que é isso? Bora daqui a pouco. Ah, mas ele jogou com o meu Deus, anda com o boneco! Eu não sei jogar! Ó, avisa o Murilo que tem que apertar. Ô, louco, bicho! W anda, Murilo! Agora sou eu? Calma! Tia, agora eu vou Pelo amor de Deus, cara! Você tá louco? Pega um copo de coca pra mim. Aê. Vai lá dentro, pega um copo. Vem que você lá. Põe um copo pra mim. Fazendo um favor. Não? Oi? Eu já criei.
Cara, lembra, dê pra ir pra esquerda, pra ir pra direita. Olha, jogava na grade. Eu quero ver aqui, não. Eu também quero. Tem mas ele tá queimando. Eu fico no mínimo segundo. Não tem como no início. Não! Não! Muito isso! Muito isso! O Rafa lembrou e ele me ajudou. Beleza, não agora. Próxima rodada! Dudu versus Theo, depois Chima versus Vinícius, João Paulo versus Guilherme e Vitor versus Rafiques! Agora é Dudu versus Theo! Dudu versus Theo! Vai, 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 vai,
Vinícius, Vinícius Leite. Cadê o Vinícius? Não. Eu quero ver ele perto. Vinícius Leite. Eu vou perder, vai lá. Ô, W, pula, viu? Tá bom, fica mais de um ano. Vamos, dá não, dá pra lá. Bom, fala assim, fala só pra catar. Fica rapidão. É play a partida. Ronaldo pra se você acabar dando gancho, que é uma moto de provocação, você só pula pra não sair dando gancho. Ô Rafa! Eu vou tentar dar soco. É tudo bom, não deixa. Posso agora? Sim, você pega assim, ó. Eu não quero. Ah, já comi bastante. O quê? Pisa. Na moral, você quer arruma? Ô louco, Vitão! Na moral, você morreu? Olha o homem aqui. Bora, Vinícius. Segundo lugar pra nós. O meu tá errado. Vinícius, pula pra dar pra cancelar esse emoji de provocação. Ah. Eu te esqueci de falar disso. É que os computadores estão diferentes. A... Não, porque falaram que o botão direito dá um soco. Aqui. Mas dá o soco. Não, apertei um, foi. Aquele dá o soco. Aquele ponte de exclamação. Aí eu travei. Então não usa o soco. Ah, eu não vou usar. Não, não. O que eu faço? Ixi, meu amor, ele tá muito forte. Naquele botão, o soco é no botão direito. Só que aí não. Ele apertou o soco. Eu não uso essa tecla aqui. Não, que bonitinho! Ele é muito bom, mas... Aperta o botão direito. Ninguém joga na festa. É, cara! Só que foi um jogo de calma. Vou botar direito. Mano, quando aparece esse círculo aí é porque você apertou o ponto, né? E esse contra significa o quê? É, sai fora, desgraçado! Para de desconectar o controle! Quem disse que eu tô fazendo isso? O Shimamura jogando na paz. Ai, Zé da Manga. Pode pegar o cabo do controle vermelho que tá lá no seu quarto pra nós? Vai, joga na paz! Ai, se quiser! Bora, Zé da Manga! Zé da Manga! Eu vou jogar de boa? Vocês vão ser só? E eu usando o emote
só pra... É idiota pra caramba, hein? Aqui é pro play. O campo aqui recuado, né? Vamos mais pra trás. Ah, pega o botão direito. Olha, vou. O cara tentando fazer rápido. Passando. O cara passou. Boa, Vinícius. Contra tudo e contra todo. Ah, Alexandre, agora você quer contra quem? O Vinícius ganhou. O Vinícius ganhou. Ó, agora vai João Paulo versus Gui. Tiago, tu quer jogar fute? Ô, Gui, é isso aí. Mas é fute com o Paulo. Cadê o Gui? Mano, não é você. O João.
João Paulo, velho. Não, João Paulo, aqui é outro. Mano, quem que deixou o teclado desse jeito? Ai, que mais o cara não perdeu. Mano, sai daqui! Sai daqui! Ai! Ô, o Brasil perdeu também! Já era uma coisa! Como pode ser que você é português? Mostra que você é argentino! Chegou nas partes e perdeu! Ô Victor, como que é a arte do Fênix? Como que é a arte do Fênix? Como que é a arte do Fênix? Então vai, filho. Opa! E a ult do Fênix? Opa! Que eu errado! Nossa, que é isso? O cara joga demais. Eu? Opa! Calma, faz um treco aí. Morre! Aquecimento, né? Aí? Eita, coisa. Ai, cacilda. 145 gramas de gema? Bota ali. É craqueado o bagulho. É sério? Ah, então tem que pular, porque se pula com essa animação do soco. Ah, se eu não tinha entendido? Não, não sei de onde esse jogo. A animação do. Eu quero o Cláudio. Desse daqui. Vamos! Ah, tio, vamos. Depois, ah, quase que ele chega pra mim. Meu Deus. Ai, oh, depois de uma pessoa, gente. Quase! Agora é final. O cara vai fazendo partida, não. Pra humilhar mesmo, sabe? É, o cara não vai fazer. Agora não deixa. Vai te prender. Vai te prender. Vou contra o irmão. Eu não quero dar soco nele. Ele é ruim, tá ligado? Quase caiu, hein? Quase caiu, hein? Aí, ó, Brasil! Pula! Pula! Ah, Brasil! Chegou na parte e perdeu! Que otário! Vai errar! Se for por mim, eu zero esse negócio! Você não tem moral de perder um round pra disputar a final! Oi? Como é, né? Você tem que ganhar, o campeonato invicto! É a tua obrigação. Ah, eu sei que eu fiquei me dando. Não, é a sua obrigação. Ah, eu sei que eu fiquei me dando porque. Uau! Eita! Nossa, eu tô com leite, parça! Mentira, tá com leite. Oh,
Vai com o soco, vai com o soco. Ai, então sou um. Vai com o soco, cura. Que jogo que vai fazer? Ai! Ai! Parei! Ai! Dá um toquinho dele! Tá, dá um toquinho! Dá um beijinho nele! Aqui, por favor. Ele tá zaralhando. O cara fica espetando aqui as coisas. Não, não. Eu faço assim devagar. Eu faço devagarzinho. Sai! Só desvia do soco dele. Só pode. Eu vou desviar dele. Vai, só pode. Para de apagar, menina. Vai tomar soquinho aí. Dá um beijinho nele. Não! O cara leva tudo por trás, velho. Carniça. Obrigado, Gui! Muito bom! Ninguém sabe quem que é Gui, tá ligado? Quem vai querer? Nem eu sabia que ele tava jogando ping-pong. Ninguém? Sai! O personagem ficou assim. Oh, acho que deu um erro. Você não viu o pulo que ele deu pra fora da tela e voltou? Quis fazer, tá gravado. Já acabou? Já acabou? Não. Vai depois eu e você. É bom. Eu fiquei preocupado que ele não morria. Eu dei uma olhada pro telão. Ele já vai. O Brasil ficou mais forte no final. Não, não vai ter essa luta que o cara caiu. Xande, o Brasil foi pra sempre. O Vitor era o Brasil. Bora! Fazer 4 dá um super soco.
Cadê o Theo? Vai, como é que faz? Agora eu vou tomar mais um. Depois eu vou voltar aqui. Não, o campeonato vai zerar, mas eu vou chamar os perdedores para jogar mais um. Pode ir aí, ô Guilherme. Eu posso jogar então no celular? Ih, o que tá falando, hein, Guilherme? Tá fazendo que é assim com o dedo, ó. Pode jogar no celular, ô pai. Ô pai. Cara, pentelho, velho. Depois que acabar tudo, pode. Parece uma pulguinha. É melhor olhar de perto. Vamos, Vitor! Não, você é cego, pobre, ali. Eu já tava na final, ó. Só que aqui tá mais fácil, Murilo. Aqui tá muito melhor. Como que soca mesmo? Sai fora. Volta aí embaixo. M1. Tá, beleza. Ai, meu Deus. Calma, M1 tá soco. Tenta dar uma assim de lado. Dá uma assim de lado. Boa. M1 é qual? Porra, foi mó bom. Que rápido. O aniversariante. Quase. Nossa, o Guilherme joga na setinha. Como que ele consegue fazer essas coisas? Na setinha? Sério? Nossa, pra jogar na setinha o cara tem que ser monstro. Eu jogo Roblox na setinha. Ei, joga Roblox na frente. Roblox. Joga Roblox na frente. Na ganhar o campeonato! Vai ganhar um presente! Rafa, por que você não colocou duas na minha Rafa, por que você não colocou uma? Olha, Vai, Vitor, é agora. É match point. Se inscreva, rola o outro campeonato, senhora. Bora. Só esse que vale medalha. Depois a gente faz o sorteio tudo de novo. E ela acaba de novo. Beleza. Só quem quer participar não tem problema. O cara joga demais, velho. Ô, Xande, vai precisar adicionar. A Ana deu uma ideia boa aqui, ó. A gente vai fazer esse campeonato valendo só primeiro e segundo lugar. Nossa, isso é tocou. Depois o outro campeonato só valendo de bronze. Mas. Pra você ligar na semifinal, então. Isso é legal, o cara tá aí. Boa! Eu tomo uma porrada aí, velho. Tá indo, cara. Vai. Toma! Ele só não atrapalha, né, Vinícius? Hã? Ele só não atrapalha. Não, porque ele vai ver se na final pode atrapalhar os dois. Só eu tomou água, assim. Pô, tomou água da hora. Rapinha, corre aqui. Rapinha! Chega! Ai, tá aí. Chega mesmo.
fazer assim, ó. Esse primeiro campeonato aqui vai valer medalha de ouro e medalha de prata. Acabou. Aí o de bronze vai rolar o campeonato inteiro. Quem falou campeonato de bronze? É porque ele vai ficar ruim pra... Não, mas que... Ai! Tá. Pode ser. Quem quiser jogar no celular, tá? Eita, Vitão, para isso! Que cara! Mas você tem soco! Sai pra lá! Sério que você errou? Eu sei que você tinha acertado! Ele é soco, Vitão! Boa! Quebra logo! É, Vitão! Toma de soco! Sai pra lá! Vai pra lá! Vamos, Vitor! Vitor, você tem que finalizar logo, porque senão vai vir aqueles moleques na minha casa. E daí, Vitor? E daí? Quase todo! Não, Rory Uffen! Coloca depois laser! Poxa! Laser! Que coisa! Valeu! Nossa, ele deu! Já era, já tinha perdido já, porque ele me deu sorte, eu bati no espinho. Cara, que bolo aqui, velho! Eu só vendo a cagada, porque o Rafa bugou, ele bateu sem querer no laser. Agora o bicho vai pegar com os adolescentes aqui! Final, Rafa, vê se tem final! Final! Vitor, pera aí! Homem, quem é pior? Vai ver quem é pior, sabe? A dupla dos humildes. País, tipo assim, melhor de três, melhor de três. Não, fui eu que não. É verdade, que era melhor de três. Então não sou quem eu tenho que fazer ninguém. Vou fazer o que eu vou tomar. Lembra que eu falei sobre configuração? Falei sobre a parte que eu falei. E chegada não tem essa configuração. Não, tá. Não, tô de boa. Ele fica de lado. Eu vou deixar o jogo. Mas fazer o quê? Tava no meu telefone, vai mexer em cima? Não. É o que eu vou mexer no posto. Mas aí melhor de três. Bora! É de melhor de três, entendeu? Não, não, não. Não, não, não. Não! Agora me tomar de fora! Galera! Galera! Volta pro Vivex! Não, eu apertei um sei. Não sei, o negócio é a mãe. Eu vou postar no Facebook que o Vitor foi campeão dos tambogais. Quem fizer três primeiro gol ou é se ele ganhar essa bola? Quem fez melhor de três, filho. Então, se ele fizer, acabou. Sem pressão, mas se ele fizer, acabou. Sem pressão. Nossa, eu meto que jogar basquete. E você tá aqui no estambul. É o estambul. Eu tentou CS, jogou CS pra caralho. Basquete, Fortnite, Valorant. Valorant, você é profissional, não fica ali. Aí é campeão do campeonato. Não, tem que passar no piso. Não, eu vou. Não tem não, hein? Não, para. Até no YouTube. O YouTube para, tá gravando. Tá gravando? Tá. Tá mesmo? Tá. Ah, tá ao vivo. Tá gravando o vídeo. Tá gravando vídeo. E aí? Vai fazer vídeo de risada. Tem certo que eu não sei como dar. Não. Nem quero também. É o direito. Mas não vou dar o direito, não. Já tentou jogar? Não, não vou tentar.
você não colocou duas aqui? Vai tomar seu time. Por que duas? Porque a mamãe em todos os jogos são jogos. A mamãe tem um beijo. Pelo menos não vou tomar mais, né? Opa! Eu já vi de qualquer professor. Opa! Parabéns, Vitor! Se não, fica roubado, né? É muita... Depois a gente faz a entrega. Vai, Daniel! Ah, vou girar a roleta aqui. Rápida! Gira de 10, eu tô girando de 10. Ah, eu tô das equipes. Os dois primeiros lugares não vão jogar mais, porque já ganhou, já. O que que é? Mais medalha ainda, tá louco? É preciso. Agora o Rafa vai colocar o nome de vocês, a gente vai fazer o sorteio de novo, já tá aí. É, porque isso é muito legal. Pode jogar pelo celular, quem quiser. Quem quiser jogar pelo celular, pode. Quer o Wi-Fi, traz aqui que eu coloco o Wi-Fi, porque vai ficar com o... Eu já coloquei pra todo mundo pedir. Já colocou, meu Deus do céu! Cara, eu ganhei especial do meu irmão aqui na roleta. Tira o Victor e tira o Vini. Você vai pra mim, né? Vai, vai, vai. Eu posso desligar? Não.
Se foi. Cara, vou ganhar. Aí, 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 Rodrigo. Rodrigo, o que é? Quantas pessoas são, Rafael? 16. Conte. 15, 15. Vamos, ping pong. Cadê a bolinha? Tirando os dois lá que ganharam. São 15? Tá, a Maria não vai. A Maria não vai, só que ali em 13. Eu vou jogar, eu vou jogar. 13. Não é melhor contar? Quase que veio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Cadê 14? 14 por causa da minha. Cara, por que você tá pegando do gema? 14. Hã? É 14 que você tá pegando do gema? É o Rafael aí, tá aí, ó. É 14. Rodrigo, espera um pouquinho. Rodrigo tá aqui! O Rodrigo tá na reta! Não, eu rodei 12. Eu rodei 5 e 10. Não vai começar. Só que eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13. 13! Eu tinha o meu lado, eu tenho um mais lá. Caiu Vinícius, sim.
Tá todo mundo de trás. Aí o Vinícius. Eu já chamei o Vinícius. Rafael. Encerra a página e vai lá e está com a página.
Eu vou ficar com... Eu vou ficar com... Ô, João, você sabe colocar a Beta no celular? Sei. Beleza. 1-0 pra mim. 1-0 pra mim. Parabéns, Rafa. Não, você não pode fazer. Olha, gente. Eu não posso ajudar. Quem disse? Pode sim, pode fazer o que você quiser. Eu vou falar do mesmo jeito. Eu gente, aqui não tá tendo a. Você não pode fazer outra coisa. Botar a jogada pra jogar. Você é o quê? Fica daquele lado. Ah, então não vou poder jogar. Mas, João, é o último final. É o último final. Ô, João! Fala, vai com o João. Você não, não tem a opção pra pôr na beta. Mas não é o Rafa, ué. Tem que travar. É eu. Não, não. Você vai ter que atualizar pra pôr na beta. Eu tô com o grid. Cara, eu tô pulando no botão normal, isso aqui é normal. Acabou. Claro, eu tô achando a... Vai quebrar a mesa? Era pra não botar aí. Beleza, roda o meu preço, João. Ô Rodrigo, o seu foi, na beta? Você é pra o João Paulo. João Pedro. Rafa, você pode colocar na beta? Rafa, não tá conectado. Eu vou jogar mesmo. Ô Rafa, vamos fazer um x1. Não, não, tem que tirar. Não, é você feio. Então eu perdi tudo. É, você é feio. Você é feio. Ô, tia, como é que dá um coisa pra mim? O fone? Pede pro Rafa. Não, é. Não, deixa eu. Puxa, tá desconectado. Quem que tem que adicionar quem? Deixa eu ver, qual? Eu vou ter um som. Tipo, tá ligado? Cara, eu tenho que treinar a mexer esses botões aqui, eu não sei. Ó, mexe na setinha. Eu sou bem melhor. Essa é a tua beta? Você perdeu tudo? Não tinha beta. Não, agora sou eu. Já tá começando? Não tem pra começar o jogo. Eu tô treinando. Esse não vai valer porque começou. Ó, que não vai valer?
assim. Theo, ó, vou tentar de esquerda. É uma pessoa aleatória. Theo. Já tá valendo o jogo? Já tá valendo o jogo. Não, já que eles não estão jogando juntos. Eles estão jogando juntos. Não, ele já perdeu. Não, mano, é esse cara que tá jogando. Não, baby, esse aqui não, ó. É dos dois lá. Ele tá no celular. Não, meu conto, não tem nem skin. É, não tem nem nome, nem skin. Não, velho, essa aí é a melhor skin que existe. É o escambo calvo. É mais rara. É a skin mais rara porque ninguém usa ela. Ah, bem, é isso. É um jogo. Você já entra no jogo, você já tem ela. Verdade, esse cara aqui usa. Ele conseguiu na roleta. Vai, eu uso. É NDK. Mano, eu consegui essa skin na roleta, velho. Amor, tô muito ruim, velho. Não, fui eu que consegui essa skin, velho. Não foi você. Foi sim. Eles podem não acreditar, mas... Pode perguntar pro Thiago. Ô, Thiago, não é verdade que eu consegui. Ô, gente, eu tô treinando, eu faço tudo errado. Agora, quando eu tô no meio da... Não, não é isso que eu tô falando, burro. Já foi duas, né? Não. Já foi duas, né? De que lado? Eu não tinha visto. De direita é mais fácil, De direita é mais fácil, confirmou. Só que não faz com a boca quebrada. Ali, ó. Mandou pro lado. Tio, não tinha como eu passar naquela parte sem naquela de cima. Se eu fizesse o tracker, mas era muito arriscado. Aí, pra mim. Chega, ó. É difícil de fazer. Não, mas chegou. Cadê o Shimamura? Tá brincando de Kinder Ovo. É que demora um pouquinho. Tá no beta. Consegui! Oi? Consegui o especial! Só que foi duplicado, né? Eu sei! Ele queria o especial! Qual foi? Do dragão! Então, se ele fizer mais um ponto agora, ele ganha? Eu ganhei uma caveirinha naquele computador e uma caveirinha nesse computador. Não! Calma, cara, quem fizer ganha, é decisivo. Cara, Na última vai vir uma especial. Você deve sentir no game, jogando no computador. Convidado. Vai logo! É a última, confia. Compra mais 10. Não aceita. Não, na beta, tem como pôr na beta no seu quarto? Não, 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 não,
começar logo aí. Você não vai jogar gelo. Ele nunca aceitou. Eu tô porque ele Ele é muito madrasto. Eu não tô muito feliz, você vai dormir no meu carro, mas a gente vai tomar café junto. A gente pode nadar, talvez. Primeiro. Segundinho. Não. Sim, só pra eu. Não. Eu tinha perdido esse dinossaurinho. O que está acontecendo?
cena aí que estão gemendo? Sai aí, ó! Ai, ela não! Os dois aí, ó, em cima da manga, que é caro, meu Deus! Ai, cena da manga! Cena da manga! Ai, cena da manga! Ai, cena da manga! Ai, fica todo mundo gemendo, hein? Ai, cena da manga! Ai, cena da Ah. É só você pular, você cancela. Ah, cara, é só você pular. Cancela, se pular. Bora. Próximo. Aperta duas vezes pra pular que você cancela. Meu Vinícius, tá um a um, mano. Tá um a um, não tá? É um a um. É, tá um a um. Tchau! Fala, Vinícius! Fala, Vinícius! Eu não posso! Eu tava jogando sem sofia. Mas o seu é na versão? Só que no seu canal é grande, aqui não tem game! Não! Só piou no celular, olha o celular! Os caras do chão, né? Pelo amor de Deus, comeu rápido nessa porcaria. Ah, quando eu jogava no pensava. Tá vendo? Não, não, não. Nossa! Vinícius na oitava de final. A próxima dupla já pode sentar no computador. João, Paulo e Dudu. João, Paulo e Dudu. João, Paulo e Dudu. Já criei a partida, tô te convidando. Tomara que eu não passe uma merda que nem eu fiz outra vez. Outra vez eu nem vi que tinha começado a partida. Não, eu fui tentar fazer pulando isso. Se você não vai pular por cima, mas daí. Ah, tá lá. Socorro!
caiu. Nossa. Escorreguei. Beleza, toca aí,
Pode ir nós dois? Ela vai começar a falar. Vai começar? Vou começar. Só me acompanha os pontos aí na sua cabeça. Você tem que falar pra mim. Só uma vez também abolada aqui, ó. Chega lá, vem. Ai, essa tem um.
Já pensou se mítico ou melhor por apenas 1000 gemas? Mítico ou melhor por 1000 gemas? Ia valer a pena? Por quantas gemas? Eu acho que umas... Eu acho que umas 700 gemas seria suficiente. Você não seja jogado. Mítico ou melhor, literalmente mítico. Eu acho que umas 700. Não pode jogar. Umas 700 seria suficiente. Ai, cara, que é isso? Rafael contra... Muito obrigado, agora sou eu. Eu consigo mais expulsar o meu jogo. Melhor. Que é essa, galera? Isso aqui é crime. É horrível de jogar.
Rafael passou. Vinícius versus Thiago. Thiago no celular ou no computador? Senta nesse aqui, ó, papai. Já chegou um monte de vez já. Quem vai jogar? Você tá aberta, cara. É dois espaços, é dois espaços. É, só que dá ponto, mano. Não, tô certo. Cara, agora a gente tem que aceitar. Você tem que sair e aceitar lá no... É que ele tava com o vídeo aqui, ó. Tá falando que tá com o anime meio bugado. Ah, então eu vou... Vem aqui na... Bora, deve ser lá. Não, não é que nem a 19 cena, vocês me estudam lá, não. Ai, Thiago. Que estupidez. Fazer lá na Sagrada Família. Sai fora. Você perdeu? Você me jogou. O pau já tá fechando? Olha a cara do Vinícius que vai perder. Não. Que bom que eu ensinei como que eu ensinei. Eu tive que colocar a perna. Na verdade, eu ensinei. Que bom que eu ensinei como que faz. Que bom que eu ensinei como que faz o monte de provocação. Ah. Né? Então. Com o monte de provocação, se você usar o espinho, pega o espinho e joga pra cima. Você não precisa fazer nada. Era aquilo que eu tava fazendo. Eu pulei do dash e usei o monte. Viu? O espinho me parava. Era isso que eu tava fazendo pra passar de todos os espinhos. Mas quando você não tá muito acostumado com o computador, não tenta fazer isso. Eu nem jogo. Não, eu sei, né, mas... Então, não tenta fazer isso porque vai que... É um jogo bem kit, mas um campeonato desse fica da hora. Olha, você aprendeu a fazer essa bunda? Caralho, meu Deus! 1-0 agora. Próximo. Ô tio, você vem com as costas. Hã? 1-0 pra mim. Ô Vinícius, não vai ganhar o terceiro lugar, né, meu? Adolescente, estralando. Ei, a máquina! Depois você campeão no Big Mario! Vai melhor terceiro lugar nos tobogãs, a máquina!
Tentou fazer o Palmeiras se ganhar o jogo! Vai de novo. Ele não tá de acordo, né? Ele se acorda. Não, uma rodada só, pelo amor de Deus. Só porque tá lá um. Olha lá, ele tá com medo. Tô nada. Tá pedindo três jogadas. Não existe. A máquina!
Você fica aí chorando ainda. É pelo menos eu consegui ganhar uma. Eu vou tentar fazer um X1. X1. Toma! Depois do parabéns vai rolar um X1 de Valorant! Mas eu nem joguei na final ainda! Nossa, no Valorant? Depois do tocador da manhã, não? Cala, Vitor, você não vai ganhar! Só esse teu lugar! Os campeões do jogo passado podem jogar? Pode, claro!
Não, o som tá invertido. O som tá invertido.
Ah, mas calma. Naquele ali eu fui jogar também, eu sou com o E aqui, ó. Ah, vê que eu tô mais acostumado com outro jeito, fui eu que mudei. Você sabe colocar? Ah, o JP, eu tô louco, não vai jogar mais eu, não. Mas eu não sei jogar de outro jeito. Boa.
Para. Para, que isso, cara, tentando matar a sua. Essa semifinal da Fertilizante. Os dois estão pegando fogo no cabelo. É. Tá eletrizante, não. Tá queimando. Já aumenta o soco nele, Théo. Agora. Não, não vai tirar, Théo. Já tá na sua. Eu quase não dei um soco em você. Você morreu sozinha. Olha a final da quarta série, tá maravilhosa. Ah, eu errei. Não toca. Quem entrou mais uma no real? Beleza? O cara acha que vai me matar, ele viu? Nossa, ele tem um ponto. Ele tem um ponto. Eu tô de boa. Puta merda. Ah!
depois afinal você é quem? Quem ganhar, meu irmão!
Mas parabéns pelo seu terceiro lugar, tá? Ai, parabéns pelo terceiro lugar, aê! Não, não, não.
parar ele, cara. Vou falar pra ele parar. Como é que eu consegui assistir? Só um pouquinho, meu amor, já tô indo. Terceiro, segundo e primeiro lugar. Eu quero depois. Ah.
Vem ver, Thiago! Thiago, sou eu, mano! Tá de próximo, hein? Calma. Não, não, eu tô de próximo, aí vem! Mais ficha, né? Porque eu tô Calma aí, mano. Compra aí. Cara, eu vou ficar com 10 mil gemas. Quer ver? Agora, ó. Tá. Ó, 10 mil gemas. Não, é. Ai, João Pedro! Ai, meu amor, você não me convida? Eu convido sim. Eu tô. Vai, amor, ajuda. Ai, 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 que menino! Quem que é bolo? Eu não vou querer bolo, eu acho. Mas nem tanto, né? Ah, cara, você morreu no Shimamura. Vou ter feito essa burla. Cara, você todo mundo já aprendeu essa burla. Cara, o Shimamura, ele não me deu um soco. Ele não acertou um soco. Ai, não, bostinha, mano. Eu bostinha. Meu Deus, mano. Que eu vi na cabeça
dele. É, agora eu tô. Não, você! No primeiro, não. Dois segundos! Ele jogou, não! Ele vai comigo! No primeiro, dois segundos!